Elvira. Onde estão os saxões? Precisamos deles para tomar aquela fortaleza. Paciência. Risha prometeu um exército. E quanto ao Rior e Lúfina? Lúfina está adiante com uma dúzia das forças de York. Venha. Nossos aliados saxões chegaram em Magnes. Temos que marchar. Será que Halfdan vai aparecer ou vai ficar em casa mesmo? Esse plano me preocupa. Eu boto fé nisso. O plano do Faravid precisa ser bom. Vamos torcer para que funcione. O exército do Faravid. Hoje vocês podem resgatar sua glória. Pensem nisso. Nós erramos seguindo o Wolf. E queremos consertar as coisas seguindo você hoje. No campo de batalha mais uma vez, velho amigo. Sim, meu Yao. Como nos velhos tempos. Quem é você para falar dos velhos tempos? Os tempos em que minha palavra era lei. Quando a luz da minha glória iluminava o mundo. Como ousa falar dessa época? Como se ela tivesse algum valor para um traidor como você? Quem foi que te contou? Minha nova aliada é mais leal que meu velho amigo. Eivor Duas Caras. Esse é o seu nome. Calma, amigo. Contei pro Halfdan porque era meu dever. Chega de briga, vocês. Estamos beirando a guerra. Guardem sua fúria para o inimigo. Lúfina tem razão. Vamos enfrentar a luta e acabar com a guerra. Nesse momento, nada mais importa. Olhem lá. Uma mensagem dos Pictos. Doma Corvus, venha. Vamos usar sua língua afiada para convencer eles a se renderem.
Corram de volta para o outro lado da muralha! Os romanos construíram a muralha para nos manter longe. Eles se foram. Nós ficamos. Um dia vocês é que vão desaparecer. Com muralha ou sem, nós temos mais deuses que você. Nós temos apenas um deus, pagão. Mas nós temos bem mais amigos. Quem agora é o verdadeiro rei da Nortúmbria? O reino se pronunciou! Vou arrancar sua cabeça, Richa! Atenção!
Preciso fazer a ponte levadiça descer. Por Thor! Por Ragnar! Por Halfdan! O doce sabor da vitória! E Risha foi derrotado. Era ele o espinho nas minhas costas, o traidor de quem eu suspeitava. Comemore depois, Halfdan. Risha pode estar vivo. O covarde vai estar morto em algum monte de neve por aí. Não importa. Este dia não acaba até vermos o cadáver dele. Não relaxe. Ao menos ainda. Eivor, voe como águia, o Grasne como gralha.
Grisha! Lá! Ele está fugindo para o norte! Hoje você vai até os espíritos, traidor. Hoje você... Fiel conselheira, eu imploro, me leve até York. Deixe meu coração desfalecer em casa. Não tenho favores para oferecer, Risha. Logo você vai caminhar ao lado do seu Deus. Mas eu... não vejo luz. Não sinto aconchego. Só... uma escuridão fria, uma caverna. Essa é a entrada congelada de Hel. O que vai ter para mim lá, Eivor? O que vai ter... Uma morte de traidor para um tolo desleal. Ele era o herói nas histórias que contava para si mesmo. Um saxão que amava sua terra. Não pode ressentir ele por isso. Não deixa de ser verdade. Sem mais reis saxões, Eivor. Estou cansado de bancar o ventríloco. O destino desse condado recai apenas nos meus ombros. Você mesmo vai assumir a coroa? Que todo o fardo que ela traz... Eu vou, mas não vou governar sozinho. Meus amigos e meus aliados vão me manter de pé. Falaremos da nossa aliança em York. Deixe este rei em seu reino invernal.